Bem, gente, me encontro aqui na casa Bernardi, aqui na cidade de Jardim. Estou tendo o prazer de conhecer aqui Giuliano, italiano? Sim. Com certeza. E a Bruna. Bem, vocês estão chegando aqui com Ambiente Eventos. Perfeito. Você me deu um preview ali falando que são 9 anos, exatamente, que vocês têm toda a locação de mobiliário, 8 mil itens. Perfeito. Estão chegando... Mais de 8 mil itens. De São Paulo. Sim. Atende o Brasil inteiro. Perfeito. Né? E estão de olho aqui, um novo olhar, agora para uma nova cidade, para Belo Horizonte, um horizonte aí promissor. Na verdade, o público de BH, o consumidor de BH, as noivas de BH, tem um bom gosto tremendo. Vai além das montanhas? Ah, com certeza, muito além. Chega lá em São Paulo. Então eu vejo que em São Paulo a gente já tem um público acirrado que admira muito e já usufrui do estilo boho chic, uhum, que é o que a gente oferece. Nosso material, ele é basicamente boho chic, o rústico sofisticado. Rio de Janeiro também entrou nesse mesmo estilo. E o que a gente analisou em BH? Em BH tem demanda latente por esse tipo de estilo, porém não tinham empresas que oferecessem um material que proporcionasse a decoradora, né, o decorador em geral, a oferecer para a noiva, né, o boho chic. Então, o Ambiente Eventos vem para BH oferecendo o custo de frete local, assim como São Paulo ou qualquer outra praça. A nossa base operacional vem de São Paulo e, aprovando o evento no máximo em até 72 horas antes da entrega, a gente consegue fazer aqui, executar tranquilamente. O Bruno... aqui é uma amostra, né? Vamos situar aqui o telespectador. A Casa Bernardi, vocês trouxeram algumas peças, exatamente isso, né? Sim, a gente tentou trazer um pouquinho de cada coisa para unificar tudo e conseguir mostrar os móveis, a quantidade de móveis mais bonitos que a gente... Repetindo, são quantos itens? São 9 mil itens em estoque, com uma diversidade bem grande para atender... todo tipo de evento. Temos uma frota de caminhões que a gente consegue atender aí Rio de Janeiro, São Paulo, Brasil inteiro, com todos os nossos móveis no evento para 1.000, 2.000, 3.000 pessoas. A gente está vendo que tem um diferencial de praça, né? São Paulo, Rio, BH é bem diferente, então a gente vai com certeza se adequar para conseguir atender o público de BH. A gente já realizou festas nos maiores, desde o França, o antigo Leopoldo, que hoje já não existe mais, o Jockey Club de São Paulo, que agora chama-se Vila Jockey, que é um espaço maravilhoso. E não, isso a gente falando de evento social, mas os grandes festivais, Lollapalooza, Rock in Rio, sempre quando algum grande artista de fora vem para cá, a Ambiente Eventos é quem faz camarim, área VIP, então Elton John, Paul McCartney. Para o Elton, por exemplo, a gente desenvolveu as araras dos camarins. Né? Em 2016, nós atendemos 2.280 eventos no Brasil. Só no Rio de Janeiro, que não é a nossa praça principal, 619 eventos. Então, a gente tem completa competência para executar tanto eventos de médio, pequeno ou grande porte de forma excelente. O mostruário de vocês está disponibilizado no site, né? Sim, o site está atualizadíssimo com todas as peças. Uhum. Qualquer? www.ambienteeventos.com.br. E muito importante, siga-nos no Instagram, que é @ambienteeventos. E ali você tem toda disponibilidade e tem alguém que conversa aí, ó. Perfeito. Sempre tem gente interagindo com o público, com quem se interessa. Às vezes precisa de uma indicação de algum decorador, porque a gente trabalha muito com os decoradores. E muitos dos clientes finais chegam até nós e perguntam a indicação de alguém. A gente sempre indica todos os decoradores que trabalham com a gente. Temos uma carteira de mais de 1.000 decoradores entre agências. Decoradores, e hoje o evento aqui, inclusive, passa por decoradores e arquitetos, né? Sim, sim, sim. Os maiores de BH... E todos os interessados em trabalharem com a gente estão aqui hoje. Parabéns para você, bem-vindo. Muito obrigado. A Gerais. Cara. Repetindo então, www.ambienteeventos.com.br.
Então, é um grande prazer estar abrindo as portas de Belo Horizonte para essa grande empresa. Ela já nos deu um apoio muito grande no Salão Casa Modas esse ano. E eu prometi para o Juliano, olha, com prazer, realmente conhecendo o seu trabalho, conhecendo um produto que, como vocês conseguiram mostrar hoje para os telespectadores, é de altíssima qualidade, né? É uma linha Boho, são móveis assinados por designers brasileiros, uma condição realmente de preocupação com o meio ambiente que o Juliano tem. Então, eu acho que os decoradores daqui vão conseguir mudar um pouquinho na cara dos eventos, vai conseguir realmente trazer muita coisa nova, sofisticada, que o público mineiro com certeza já está desejando.